Maior atração. Vamos viajar para Miguel Pereira. Uma hora e meia de estrada até Miguel Pereira, na região serrana do Rio. O caminho mais rápido é pela Via Dutra até Japeri, na Baixada Fluminense. Depois é seguir a placa e pegar a RJ-104. Mas cuidado, a estrada é em mão dupla, não tem sinalização e atravessa vários lugarejos, onde ainda se anda calmamente pelo meio da pista. Esqueça os problemas e preste atenção na paisagem. As montanhas da região guardam reservas de Mata Atlântica quase desconhecidas pelo homem. Antes de subir a serra para Miguel Pereira, dê uma paradinha em Arcádia, segundo o distrito do município. Aqui você vai poder localizar os principais pontos turísticos da região através de um mapa desenhado na parede e descobrir algumas curiosidades. Saber, por exemplo, que foi na divisa entre Japeri e Miguel Pereira que aconteceu na década de 50 o famoso assalto ao trem pagador. De volta à estrada, são mais 10 quilômetros de subida até o Lago Javari, um movimentado centro turístico com várias atividades de lazer. Um passeio de meia hora nos barcos e pedalinhos custa 1.000 cruzeiros reais. Na chegada, Miguel Pereira é um destaque para o principal produto da região, o clima, considerado o terceiro melhor do mundo pela Associação Mundial de Climatologia. Por isso, os médicos recomendam uma temporada na cidade para as pessoas com problemas respiratórios. Nessa época do ano, a temperatura média é de 20 graus e chove pouco na região. A cidade é pequena e aconchegante. A rua principal é pontilhada de casas antigas em torno da velha estação. Miguel Pereira tem 20 hotéis e pousadas que costumam ficar lotados nos fins de semana. A diária numa pousada custa entre 15 e 30 mil cruzeiros reais. Num hotel 5 estrelas, entre 65 e 100 mil cruzeiros reais. Os hotéis programam passeios ecológicos pela região, mas alguns podem ser feitos por conta própria. A Trilha do Imperador tem um caminho de pedras construído pelos escravos e fica no bairro do Fragoso, a 10 quilômetros do centro. O museu mais procurado da região fica a 6 quilômetros do centro de Miguel Pereira, já no município vizinho de Paty do Alferes. Aqui no antigo distrito, emancipado há 7 anos, está o Museu da Cachaça, com quase 2 mil tipos de aguardente. Além de mostrar a evolução da cachaça no Brasil, no museu você aprende a conhecer uma bebida de qualidade. Sem tropeçar no caminho, volte à estação de Miguel Pereira e embarque numa viagem pelo trem azul. Ele sai às 9h45 da manhã. São 4 horas até o distrito de Conrado. Um passeio agradável pela Serra do Mar, entre bosques e cascatas. Leve a máquina fotográfica e guarde para sempre as lembranças de Miguel Pereira.